Fofanha. She's so beautiful. Tão fofanha. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai dar merda, vai. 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 Caralho, Jalitão. No shooting, we're in the hospital. Okay, let's go. Fugindo de caramelo. Estas sequências estão bué fixe, meu. Estas, curto bué estas sequências no jogo. Oh shit. É que tão depressa sou eu que estou a jogar como uma Siri é pequenita. Corre, caralho! É, agora é de Ladex. Brutal. Oh boy. Are you shitting me? Come on, come on, motherfuckers! Come on! I saw I know Kung Fu! Yeah. Jackie Chan! Huh. What's up, my friend? Huh? Huh. Yeah. Let's go! Who's next? E algum caralho? É bruto! É bruto, que esporrada! Já que é o knockout! Fujam que agora eu estou armado! Armado em parvo! Oh. Puma! Tega! Eish! Muita voz! Eu não quero ter que vos mandar um tiro na fuça. Vocês não me enervem. Nossa senhora. Grande maluco. E piquei aí, motherfucker. Oye, Juan, dime jefe. Necessitamos mais homens. Já, dale, quantos? Vale, vale. Mira, coño. Isto é mesmo old school. Máquina das arcadas. Ok, tem para pular. Já estou a ganhar 0. Boa 7. Boa. Ganda nova. Um igual. Acaba o 7. Opa, fosca, se não percebo nada desta merda. 2-1, já estou a perder. 3-1. Oh, minha Nossa Senhora. Não consigo mandar com força. Oh, 4-1. Vai, 4-2. Vamos lá, recuperação. 4-3, agora vem para mim. Isso! 4 igual, vamos lá, acaba o 7. 5-4, vai. 6-4, ai, só mais um. É o último. Isso, vai, outra. Força! Já chega. Não, já chega. O Leo é meio variado dos cornos, mas até diz umas coisas em condições. Ele está a ser um bom amigo. Ok, agora é que é sério. Chegámos agora ao México. Brigadinha. Não, obrigado. Brigadinha. Oh shit. Tens que me apanhar. Tens que me salvar. Oh shit. Oh shit. Oh Vincent. Salva-me, caralho. Salva-me, anda cá. Vai, vai, até mim! Vai, salva-me! Salva-me! Ai, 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 o colchão está-se a aproximar! Vai mais! Vai mais! Estás quase, estás quase! Rápido! Rápido! Ai, o chão! Ai, Jesus Senhor! Agora imaginem Fortnite com estes gráficos, hein? Era outra cena. Ui, Nossa Senhora! Este foi o respawn. Fogo, eu não dava para Call of Duty em console, mano. Esquece lá isso. Vem-me na pichota. Vamos lá, vamos lá. Come on, Vincent, help me out over here. Que ele estava todo torcido. E lá. Miraconho!
Ándale, ándale. Arriba, arriba, ándale, ándale. Não vais por aí, onde é que estás a ir? Ele está aí. Oh. Boa. Ele está a disparar daquele buraco e tu vais lá. Oh, como caraças. Eu pensava que era frio lá. Oh my god. Yeah, vou lá só para ele me dar mais uns tiros. Se fudeu. Ha. Se fudeu, cara. Nossa senhora. Está aqui o gajo. Todo assado. Ruxamento ao máximo, yeah. É logo, sem medos, sem medos, sem para o fundo, o gajo está a esperar por ali, não há crise, sem medos. Ui, aqui são mais que as mães, olha ali o gajo com o cu à mostra, rebentei-lhe com o cu todo, olha, ai, ai, caralho, rebentei-lhe com o cagueiro todo. Vamos dar aqui um mergulho na piscina. Os Pink Flamingos não estão aqui a fazer nada. Rip, rip Flamingo. Jesus, não sejas rusher. Caraças, estás a ser muito rusher. E tu no COD, digo-te, tu eras mesmo um kamikaze. Nossa senhora. No COD ou no CS? Ao menos não era camper, né? Como muitos. Pucarras, hashtag pucarras. Não gosto de campers, os rochadores são os melhores, mas os que morrem mais depressa. Yeah, também é verdade. O Leo provavelmente é logo tido nos cornos. O Vincent deve ir mais, se calhar, falar com ele e tal. Vamos lá. Leo. Ah, a malta quer ver a puca. A malta quer ver sangue, né? Então vai, é o Leo. Vamos lá. Estilo Leo. Está tudo fodido. Está tudo fodido. Mesmo no pescoço. Nossa senhora. E o gajo a jorrar sangue. Tiro nas beiças, caralho. Vingança fodida, boy. Olha, me puxei na crossover. Nossa senhora. SLB. Faltou o tubarão na piscina. Yeah, aí era. Olha, ganda cena que era. Ter lá um tubarão e depois o começo. Para acabar ainda melhor ainda. Let's go! Estás quase a morrer. Pois, já foste. Rip pucanita. Oh, com caraças. Estou feito a isso. Rip pucanita duas vezes. E aí, a ganda cruzamento das chaves. Curte, meu amor, é cano. São as coisas que estás em cima. Pronto. Rip com canita 3. Estou ali com essa. Não consegui sair dali. Rip com canita 4. Eu fico presa nas. Como é que tu ficas presa? Tu tens pela estrada, sempre! Eu estou sempre assim, tudo em frente! Oh, que caraças! Então vá com cada morteiro! Oh, ainda por cima! Estamos desgraçados para a nossa vida! Contigo a conduzir e comigo a disparar! Pronto! É a desgraça completa! Bora! Let's go! Então, olha que eu estou feito ao bife com esta condutora. Tu consegues andar direito? Oh minha nossa senhora, anda do outro lado! Não posso. Eu vi isto cada vez que eu vou ao outro lado batido. Ah, shit! Caraca, véi! Caraca, véi! Shit! That was close.